Leões, pessoal, cobertura no Mirante Clube, altíssimo padrão, fino acabamento, totalmente reformada. Eu sou o Mendes Leão, inscreva-se no meu canal, tem acesso toda semana aos vídeos completos dos nossos imóveis. Gente, olha que espetáculo de cobertura com 118 metros, duas vagas de garagem, vista parcial para o parque, esse parque maravilhoso de Águas Claras. Tá com projeto de iluminação muito bem equipada essa cobertura, tá? Essa parte da escadaria foi muito bem feita. Olha que linda essa escadaria. Apartamento feito por arquitetos. Os armários todos aqui feitoque, tá? Os nichos de puro bom gosto. Olha que capricho, tá isso aqui. Aqui a parte do terraço descoberto, com essa bela churrasqueira a carvão, para fazer aquela picanha do leão. Funciona, tá, gente? Olha que lindo isso aqui, maravilhoso já. Vocês viram as imagens, né, com o drone? Deu para ver que esse prédio, ele é ao lado do Parque Central de Águas Claras, o Parque Ecológico. Tá, aqui é uma cobertura para quem quer privacidade, conforto, prédio localizado em quadra, tá? Tem toldo aqui também, ó. Estamos no último andar do Mirante. E o prédio com lazer completo, tá, gente? Prédio com lazer completo. Pessoal, tudo que é planejado fica, tá? Essa sala bem aconchegante aqui, voltado para o terraço. Lavabo com essa pedra linda, esculpida. Tá? Espelho até o teto. Adorei essa cozinha planejada. É uma cozinha grande, razoável, tá? Ela é bem larga aqui, com os nichos em LED. A bancada em preto total, torneira personalizada. Coifa, cooktop, torre quente. Tudo isso fica no apartamento. Tá? Electrolux, todos da Electrolux. Gente, bonito esse apartamento, né? Cobertura exclusiva no Mirante Clube. Espaço aqui para lava-louças, armário de cima até embaixo. Muito bom, né? E agora vamos subir para a área íntima, parte superior da cobertura. Pessoal, aqui a parte superior com a área íntima dos quartos foi muito bem aproveitado, com escritório, antecedendo ali a suíte master e a outra suíte ali do lado direito. Tem uns nichos ali em LED, tá? Muita marcenaria em todo o apartamento. Aqui tá com os nichos de criados mudos, iluminação também, os armários de fino acabamento, ar-condicionado LG. Olha os detalhes aí, que legal. Cabe qualquer cama aqui, até uma Super King, fácil, sem problema nenhum, tá? Tem a bancada aqui. Banheiro de muito bom gosto, aqui com toque de brilho. Projeto muito clean também, tá? Só os detalhes. Por esse outro ângulo. Pessoal, aqui outro quarto, outra suíte. Tem uns nichos ali da cabeceira da cama, tá? Os nichos aqui em cima.
persiana, guarda-roupa, ar-condicionado LG e aqui dentro do guarda-roupa a porta que dá acesso ao banheiro. Olha, espelhos, bancadas, ventilação natural. Os armários aqui todo Steam. Valor R$ 1.230.000, tá? Valor bem atrativo, são duas vagas. Mirante, ele tem um lazer completo, tá? Academia, sauna, enfim, próximo ao parque. Quem tiver interesse, agende a sua visita.